Fala galera, aqui quem fala Vagabs, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Finalmente os servidores estão online e eu vou poder mostrar aqui para vocês o passe de batalha da quinta temporada. Aqui no menu já fica com o tema de deserto, né? E eu já estoquei meus V-Bucks para essa temporada. Então vamos lá comprar o passe de batalha aqui. Eu já ganhei 5 níveis de categoria porque você ganha gratuitamente, né? Quem tinha o passe de batalha da temporada passada, se não me engano. Então vou aqui comprar o passe de batalha, né? Vamos lá, 950 V-Bucks, só bora, mano. Tá o mesmo preço, né? E o preço aqui do pacotão tá 2.800 V-Bucks. Comprar aqui o de 950. Comprar sem pensar duas vezes na manhã, né? Já adquiri aqui meu passe de batalha aprimorado, mano. Ô, louco, só vamos que vamos. Já ganhei nível, já ganhei 12 itens, mano. Ganhei a skin da caçadora, que é do nível 1. A skin do atemporal, que é do nível 1 também. Uma skin muito bonita, mano, na moral, aqui. Skin top, ó, ele dá pra personalizar, ó, tem esse negocinho aqui pra personalizar. Além disso, tem um livrinho de desafios atemporal, da skin aqui, né? E também tem mais XP, categoria, e é isso aí, né? Vamos dar uma olhada aqui juntos, ok? A primeira categoria tem essas duas skins, como mostrei, a skin da caçadora, que faz parte do conjunto nórdico, e a skin do atemporal, mano, que ele tem alguns estilos que eu vou dar uma olhada aqui agora. Ó, e tem os desafios Pé na Estrada, que é a skin aqui do, como se fosse do visitante, né, da temporada passada, onde você tem que completar os desafios semanais. E também tem os desafios atemporal, que você ganha picareta aqui, né? Nossa, mano, olha só a evolução dele, que lindo, mano. Meu Deus, dá pra evoluir a roupa dele, a máscara, depois o roupão, e você ganha picareta também. Mano, que da hora, ficou muito top. Ficou muito top. E além disso, tem os desafios da semana 1, né, que eu vou fazer aqui um vídeo depois falando sobre isso. Então vamos lá, mano. Passe de batalha nível 1 é isso aqui, nível 2. No passe livre tem um spray de um castelo doido. Aqui tem XP, ícone de estandarte do jogo da velha. V-Bucks nível 4. Além disso, tem uma tela de carregamento do atemporal muito bonito. Tem um emoticon, né? De um semáforo. No nível 6 já tem uma reverência aqui no gesto do passe livre. Aqui tem o sushi como spray. Tem uma asa delta, mano, chamada motorizada. Ó, asa delta topzinha, já no, na categoria 7, né? Já tô quase desbloqueando. Tem também um emoticon do carrinho de compras, mano, olha que da hora. Tem também Hora do Rock, XP entre amigos, V-Bucks. E tem. O que é isso? Brinquedo. Ô, louco, mano, isso aqui é uma nova classe. Brinquedo, isso aqui ainda não existia. Agora, nessa temporada, colocaram uma classe chamada Brinquedo, que eu não sei o que faz ainda. Mas enfim, provavelmente é pra brincar, né? Tem um ícone de estandarte também. De um barco, né? De um naviozão. Tem um spray bug. Uma tela de carregamento emblema nórdico. Muito bacana. Um ícone de estandarte de um golfinho. Uma mochila. Conexão. Ó, mochila topzinha. Parece aquela mochila do Raptor, né? No nível 15. Categoria 15, na verdade. Tem uma picareta balão-ureta. Ah, é dois balãozinhos, mano. Olha que da hora. Oh, gostei. Gostei dessa picareta. Na categoria 16, o Festa na Piscina. Um emoticon, né? De uma boia de unicórnio. XP mais V-Bucks aqui. Na mesma categoria, né? Já ganha 200. No nível 19, tem a tela de carregamento do Abstracto. Olha que bonito. Na categoria 20, tem um rastro de fumaça. Lanternas. Ô, oh, louco. Tema japonês aqui, né, mano? Ó, oh, isso aqui ficou topzinho, mano. As fitinhas saindo, gostei. Na categoria 21, ícone estandarte da máscara, né, daquela primeira skin. Depois tem um outro spray, patas de morango e uma asa delta aqui na categoria grátis, mano. Olha que bacana, engatada, bonita essa asa delta, bonitinha, mano, estilosa, estilosa. E na categoria 23, uma skin da acelerada, parte do conjunto RPM. Tem uma skin do personagem masculino, né, que ele é o motociclista. Agora é a mulher, mano, eu gostei da mulher. Mano, que skin top, né, pra ser do passe de batalha, na moral. Na categoria 24 tem um emoticon do espinhoso, que é um cacto. Tem mais XP de amigos. V-Bucks, um outro spray do Pixel Royale. Esse aqui ficou daorinha. Na categoria 27 tem um outro brinquedo, mano. Bola de golfe. Eu quero ver o que, que esses brinquedos fazem aí. Na 28 tem uma tela de carregamento da caçadora. Bonita. Tem um spray Lucha GG do lutador. Na categoria 30, porca de roda, que é uma picareta, mano, grátis. Ó, mano, o passe livre, o passe gratuito, tá bem da hora nessa temporada. E na categoria 31 tem a primeira dança, Você é Demais. Olha só, mano, que dança da hora. Que dança da hora, vamos lá então. Na categoria 31, outro ícone estandarte, mais XP, um spray da andarilha Praiana, tela de carregamento, na verdade.
V-Bucks, V-Bucks, um outro rastro de fumaça chamado Runas, um emote com pare, um outro spray, boas vibrações, e uma mano, o passe livre tá muito bacana, olha essa mochila, festa na piscina, acessório para as costas, da hora. E tem uma asa delta chamada Conquista. Ou essa asa delta faz parte do conjunto Vic, né? Do conjunto nórdico, na verdade. Gostei da asa delta também. Na categoria 40 tem um spray do Der Burger, né? Mais XP, V-Bucks, um dinossauro aqui do ícone de Sandart, outro brinquedo, bola de praia, uma tela de carregamento dos presidiários, mais XP, outro emote com... E tem um gesto aqui no passe livre, 2 mais 2 igual a 4. Qual que é o nome? Friamente calculado. E na categoria 47, uma nova skin, Andarilha Praiana, mano. Uma salva-vidas, né, praticamente. Que da hora, olha, essa skin aqui tá top, mano. Essa skin tá top. Na categoria 48, um outro spray de uma porta, XP, ícone de estandarte da bolinha de golfe, uma tela de carregamento dos explosivos potentes, V-Bucks, um outro emote com... V-Bucks, não, é mais XP na verdade, já tô fissurado pelos V-Bucks. Outro spray chamado Atemporal, um rastro de fumaça também no passe livre, erro no sistema. Oh, olha que bacana esse rastro, pô, oh, louco mano, diferenciado, né, bem diferente. Uma mochila que faz parte do conjunto nórdico também, retaguarda, que é um escudo, né, muito louco. Na categoria 56, um ícone de estandarte de um ônibus de sorvete, caminhão de sorvete na verdade, mais XP... V-Bucks, um outro emote com mais um brinquedo, bola de golfe chique, uma tela de carregamento do Papa Moscas, bonita essa tela, mais XP, mais emote com mais spray, uma nova dança, deixa eu ver. Ô louco, mano, o nome da dança é Tapinha, dança estilosa. Mais V-Bucks, XP, uma nova tela de carregamento, o passe livre termina no nível, na categoria 62, né, aqui no spray do tubarão. Tem uma nova tela de carregamento do Presságio, bonita também. Um novo emote com sarrapado de um ursinho. Um novo rastro de fumaça, cristais de gelo. Olha os detalhes na mão, mano. Ficou bonito. Um novo ícone de estandarte. Mais XP, uma nova skin marreta aqui na categoria 71. Faz parte do conjunto Forças Avançadas. Um cara aí do exército, parece, né? Ô, oh, essa skin. Ó, louco, essa skin ficou. Parece aqueles caras que fazem operação especial em deserto, tá ligado? Na categoria 72, um novo spray, Lhama Nórdica. Lhama Nórdica, ó, gostei da referência. Mais XP, mais V-Bucks, um novo brinquedo, bola de praia chique, ícone de estandarte, mais uma tela de carregamento da Cavaleira Rubra, um novo emoticon e uma nova Asa Delta, né? Resgate Boom, Resgate Boom, gostei. Nossa, mano, gostei dessa Asa Delta, muito diferenciada também. Na categoria 80, tem um spray, mira de batata, mais XP, mais um ícone de estandarte, mais V-Bucks, mais um rastro de fumaça, papel higiênico. Papel higiênico, mano, olha as ideias dos caras. Um emote com maçã podre, uma tela de carregamento bandoleiro e uma nova skin, recruta, mano, que parece uma detetive, na real, né? Deixa eu ver o que tá escrito. Promovida de secretária para agente de campo. Ah, não, olha que da hora, mano, essa skin. Essa skin que tem o cabelinho amarrado eu achei muito top. Tem uma jogadora de futebol que assim também que eu gostei. Na categoria 88, um ícone de estandarte de uma Naja, né? Mais XP, mais V-Bucks, outro brinquedo, bola de basquete chique. Mais um emote com fedorento. Uma tela de carregamento do cabeça de tomate. Mais um spray gostosinho. Uma nova dança aqui, deixa eu ver. Que isso, hein, mano? O nome é só na quebrada, louco. Dança brasileira aí. Na categoria 96, mais XP, mais um emote com pote de ouro. Mais V-Bucks. Um outro spray na categoria 99, barba na caveira, mano, que da hora. E na categoria 100, tem a skin do Ragnarok, mano, olha essa skin, que top. E o mais da hora é a evolução dele, ó, dá pra ver a evolução, só deixando o mouse clicado, mano. Olha essa caveira, olha a caveira, é como se fosse o Ômega, né, da temporada passada. Você tem que pegar provavelmente o nível 80, e dá pra ver a evolução dele só no jogo, mano, olha que bacana. Dá pra deixar o mouse em cima, o cara vai aumentando a barba, o cabelo, a armadura... Aí, quando fica caveirão, mano, eu achei top demais. E além disso, você ganha, né, os desafios dele pra conseguir a evolução dele. Deixa eu ver na categoria 1 aqui novamente, se dá pra ver a evolução daquele cara que eu não cheguei a ver, não. Deixa eu ver. Ah, dá pra ver também, né? É, dá pra ver, mano. Olha a evolução do Atemporal, que é da categoria 1, mano. Eu achei muito top. Olha essa máscara de gato japonês, mano. Eu achei muito da hora.
muito massa essa evolução. Eu achei melhor que a do Carboneto. Do Carboneto eu também achei top, mas essa aqui eu achei... Tipo, muda muita coisa, sabe? Da skin. Muda a roupa, muda a máscara, muda tudo, mano. Enfim, esse é o passe de batalha da temporada 5. Espero que vocês comprem, porque vale muito a pena comprar, já que você recompensa com os V-Bucks aqui, né? Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa seu like que não custa nada e me ajuda muito. E comente embaixo sua skin preferida do passe de batalha. Pra falar a verdade, eu gostei de quase todas, mano. Na moral, eu gostei de quase todas as skins. Eu gostei demais dessa aqui, cara. Essa aqui do nível 100, da categoria assim, o Ragnarok, eu achei muito top, mano. Meu amigo. Enfim, galera, comente sua skin preferida aí embaixo que eu vou ficar muito feliz em ler a opinião de vocês, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falows e eu fui.